Olá, tudo bem? Meu nome é Escopel, essa é minha esposa Marli. Nós somos professores de dança aqui em Itajubá, desde 92, já, portanto, 28 anos, não é, Marli? Sim. E nós trabalhamos com vários ritmos, forró, bolero, samba, trabalhamos com cerimonial de valsa, de 15 anos, trabalhamos com danças coreografadas para casamento. E nós estamos aqui hoje com uma proposta de passar para vocês um pouquinho do forró. Só que antes, Marli, se apresente, Marli. Olá, pessoal, eu sou a Marli. E, como o Escopel disse, já trabalhamos com dança há vários anos, né? Aqui nas cidades vizinhas, agora no momento mais aqui. E é isso, a nossa proposta hoje é fazer vocês começarem a dançar, ok? Então, nós estamos com o salão fechado desde março, né? O nosso trabalho, a nossa dança é uma dança de contato. Embora muitas academias já tenham voltado a trabalhar, a gente ainda não pôde voltar, né? Vai demorar um pouquinho, quem sabe no começo desse ano que se inicia, tudo se resolverá. Então, devido à dança de contato, né? Abraçar, estar muito próximo, nós ainda estamos parados. Então, sim, e estamos mais limitados a aulas particulares por enquanto, né? Então, em contato, infelizmente, ainda não. Em contato, desculpe, em turmas ainda não. Tá bom. A proposta inicial era fazer um aulão nas escolas para alunos, professores, funcionários, mas como não está sendo possível no momento, então preferimos gravar uma videoaula para quem quer começar a dançar. E nós escolhemos o ritmo forró, né? Forró é um ritmo brasileiro, um ritmo muito alegre, um ritmo contagiante, não muito difícil de se dançar. Para algumas pessoas pode parecer difícil, mas ele é considerado um ritmo fácil, que todo mundo consegue, pelo menos, executar alguns passinhos básicos. Então, a nossa intenção aqui hoje é mostrar uma variação do forró, né, que é o shot, né, alguns passos básicos, vamos mostrar dois, e a abertura para os giros e alguns girinhos. E a gente espera que, ao final dessa aula, vocês tenham condições de dançar um forrozinho, pelo menos uns bailinhos por aí. E se alguém se interessar, gostar da aula, a gente pode, ano que vem, trabalhar com vocês em outros ritmos também no nosso salão. Certo, Marli? Certinho. Eu só gostaria de lembrar que aqui quem mais vai falar vai ser o Escopel, porque é o cavaleiro que conduz. De vez em quando eu dou meus pitaquinhos, ok? E bora lá dançar. Tá bom. Então, antes da gente iniciar o passo básico em si, vamos ensinar, como já mostrei, como já falei, vamos mostrar o shot, né? Existe o shot música, o shot dança, existe o shot gaúcho, e a intenção hoje é ensinar o forrozinho mais simples que existe, que é o forró shot. Alguns intitulam de forró universitário. Muda um pouquinho a base do forró. Então, nós vamos começar com a base mais simples que existe, que é o dois para lá, dois para cá. Esse é o shot. Vamos mudar a base de horizontal para vertical, mas antes disso, um trabalhinho que nós vamos precisar bastante no forró. Porque no forró, diferentemente do bolero, é muito importante ter a marcação. A marcação do forró, ela é muito importante, independente de qual passo você esteja fazendo, se é 2-2, para frente, para trás, você sempre tem que estar em cima de uma marcação. Essa marcação nós vamos mostrar aqui agora, primeiro com a perna esquerda, tanto eu quanto a Marli, e depois com a perna direita. Primeiro sem música, depois com música. Então, a marcação é assim, ó, só com uma perna primeiro. Ó. E, um, dois, um, dois, um e dois. Quando cair, amortece, mas sem flexionar o joelho. O joelho na dança de salão, principalmente no forró, ele fica relaxado. Algumas danças ele fica alongado, esticado, mas no forró não precisa flexionar o joelho, basta deixar ele relaxado, porque nessa queda a gente vai ter que amortecer. Então, passinho por enquanto com a perna de cá, fica assim, ó. E um, dois. Um, dois, um, dois, um e dois, tá? No forró a gente chama esse passinho de manquinho, tá?
Em alguns outros locais aí, algumas outras regiões do Brasil, ele pode ser chamado de uma outra maneira, mas aqui nós chamamos de manquinho, tá ok? Com a perna direita, tanto eu quanto a Marli, e um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Então, no forró, são duas marcações dessa para o lado esquerdo, duas para o lado direito. Por enquanto, sem se deslocar, só usando a marcação como se fosse dançar parado. Aliás, o forró é uma dança que nós conseguimos dançar praticamente no mesmo local. É o que não acontece com o bolero. Bolero precisa de deslocamento, precisa me movimentar para frente, para trás, direita, esquerda. Já o forró, não, eu posso dançar ele no lugar paradinho, usando exatamente esse passinho, é o que a maioria faz. Embora ensina-se dois para lá, dois para cá, mas o que a maioria faz é esse passinho. Então, usando esse mesmo passo, só duas vezes com a perna esquerda, duas com a direita e assim sucessivamente. Começando com a perna esquerda, Marli, e um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um pouquinho mais rápido. Um, dois, três e quatro. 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 Então, vamos fazer esse movimento com a música. As músicas que eu selecionei hoje são músicas mais lentas, são músicas didáticas que todo professor usa em qualquer academia. Eu não posso colocar no momento uma música muito rápida, um forró eletrônico, senão a intenção da aula de hoje não vai ser cumprida, ok? Então as músicas são um pouquinho mais lentas para principalmente pegar o passo em si. Depois é só aumentar o ritmo, usando o mesmo passo você consegue dançar outras músicas também, tá ok? Só um recadinho para as damas, elas devem ficar mais à vontade com o quadril, tá? Sem rebolar, mas soltar o quadril, ok? As damas fiquem à vontade para soltar o quadril. Três, dois, um. Mais um pouquinho. Manda caro quando fulora na seca. É o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou do coração. Meia comprida não quer mais. Tá bom, foi só uma introduçãozinha com a música, porque a intenção hoje é ensinar os dois passos básicos mais usados no forró. Primeiro, já comentei no comecinho da apresentação, é o dois para lá, dois para cá, o santo passinho, né? Qualquer um consegue fazer esse passo, ou se você for em algum baile dançante, baile de casal, e for observar os casais dançando, a maioria deles, eu posso arriscar em dizer que 95%, 96%, 97% deles estão dançando dois para lá, dois para cá, não importa qual ritmo esteja tocando. Então é um passinho muito conhecido, né? Tem até na música da Elis Regina, são dois para lá, dois para cá, em bolero, mas também é usado em forró, que é o shot. Então, usando a mesma marcação, dois para lá, dois para cá, e um, dois, encolhe, três e quatro, encolhe, um, dois, encolhe, três e quatro, e um, dois, passadas três, curtas, quatro, um, dois, três e quatro, fechou. Pois bem, alguns detalhezinhos, sem perder muito tempo, né, porque é uma aula um pouquinho mais rápida, são duas marcações. No bolero, a gente conta três, porque conta as pisadas. Um, dois, três, encolhe. Um, dois, três, encolhe. É o mesmo passo. No forró, a gente conta as passadas. Um e dois. Como é um ritmo mais rápido, por mais lenta que seja a música, é um ritmo mais rápido que o bolero, a gente conta as passadas, tá bom? É um arranque, né? Tem que sair rápido e a segunda marcação ela vem meio que arrastada, não é pisada como no bolero. Tá ok? Então, no bolero seria um, dois, três, encolhe. Um,
dois, três e encolhe. No forró, pouquinho mais curto e sai no arranque. E um, dois, três e quatro. E um, dois, três e quatro. Ok. No forró, não há necessidade da última marcação sem encolher totalmente o pé. Aqui. Um e dois. Não há necessidade de encolher totalmente o pé. Eu posso, antes de terminar de encolher, já sair. É o que a maioria consegue fazer, tá bom? E então, as damas também, elas podem fazer um charminho na quarta marcação, tá? Um, dois, ó, um charminho com meia ponta, ok? Quadril, meia ponta. Ok? E é fundamental o charme da dança, né? Em um casal, homem e mulher, quem conduz é o cavalheiro, tá ok? A dama, ela enfeita a dança de salão e o cavalheiro a conduz. Isso é muito importante na dança de salão. Vamos fazer esse movimento com a música. Pode ser a primeira música, cavalheiro? Sapato baixo, vestido bem citado, não quer mais usar de mão. Ela só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Ela só quer, só pensa em namorar. Mas só o doutor balancinho. Me examina, chamando o pai de lado. Lhe diz logo em surdina: o mal é da idade que tem a tal menina. Não há um só remédio em toda a medicina. Dois. Ela só quer, só pensa em namorar. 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 Ok. Manda caro. Obrigado. A pegada. Cavalheiro, um casal, homem e mulher, cavalheiro conduz, com a mão direita ele abraça as costas da dama, de uma maneira confortável, e a mão aqui, assim. Pode falar a sua parte. Bem, a dama, ela vai espalmar a mão esquerda no ombro do cavalheiro e apoia no braço dele, mas sem prender o cavalheiro, deixa o braço à vontade. E a mão direita, ela só segura sem pesar também, ok? E o forró sempre é dançado mais próximo e tem as opções também que você pode segurar a dama. No caso, o cavalheiro vai demonstrar. Assim? Rostinho pode ser mais colado, ou para cá, ou para cá. Tá sempre mais juntinho. A mão pode ser bem solta, não precisa estar necessariamente aqui. Tem gente que gosta de dançar o forró de uma maneira mais formal. Quem é dançarino de salão, quem veio de academia, a postura é mais certinha, costuma dançar mais aqui. Mas quem é forrozeiro, não fez academia, aprendeu nos bailes, eles dançam mais solto, mais, tá? À vontade. Mais arcado. No forró tudo é válido, dançando no ritmo não tem problema. Então essa mão, ela pode ser solta, pode jogar aqui atrás, pode deixar a mão no peito do cavalheiro e assim se desenvolver pelo salão. Tá ok? Só um lembretinho, a dama sempre vai começar com a perninha direita e o cavalheiro com a esquerda. Isso, sempre do lado de cá. Então, o cavalheiro abraça a dama. A partir do momento que ele abraça a dama, a dama deixa a perna direita livre e a perna esquerda. O cavalheiro inicia o movimento e a dama acompanha. E um, dois, três e quatro. E no início a gente vai virando vagarosamente para o lado direito, no sentido horário. Três e quatro. Um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Vamos fazer um pouquinho com a música? Cavalheiro, pode ser a segunda, fazendo favor. Eu quero a sina do artista de cinema. Bom, esse é o primeiro passo básico do forró.
A maioria das pessoas já sabem fazer o passinho, né? Sem querer, mas já sabe. O segundo passo básico que nós vamos mostrar é um passo que veio de academia, tá? Veio nas universidades, e o forró universitário usa basicamente só esse segundo passo que nós vamos mostrar. Alguns chamam essa base de horizontal, a gente dança de lado, e o outro passinho de dança de frente, indo para frente e para trás, para frente e para trás. Aliás, esse passo para frente e para trás, ele revolucionou a dança de salão. Ele é usado hoje no bolero, no tchá-tchá-tchá, em ritmos mais calientes, na salsa. A salsa era dançada de lado, salsa cubana ainda é dançada de lado. E a salsa nova-iorquina é dançada de frente, a gente chama salsa em linha. Então, esse para frente e para trás revolucionou principalmente o bolero. O bolero era só dois para lá, dois para cá, meio xoxinho. Aí mudaram a base do bolero e ficou muito mais dinâmico. Alguma coisa? Ok? Não. Então, a segunda marcação, vamos mostrar de lado, que eu acho que é mais fácil para vocês pegarem. Então, da mesma maneira, eu começo com a esquerda, a dama começa com a perna direita. Em vez de sair para o lado, primeiro eu vou para a frente e a dama para trás. A gente vai fazer um vai e volta a partir daqui. Nós estamos com os pés juntos, mas eles só ficam juntos no momento que se inicia a dança e quando termina, mas durante a dança eles não ficam mais juntos. O passinho é assim, ó. E um, dois, três e quatro. Um, dois, três e quatro. Vai e volta, vem e volta, vai e volta, vem e volta, para frente, para trás. Alguns preferem fazer o passo voltando na base, praticamente, e alguns, só que a dança fica um pouquinho travada, ficaria mais ou menos assim, ó. Vai, vai, volta. Vem e volta. Se você voltar um pouquinho mais, ou ir um pouquinho mais, a dança fica um pouquinho mais dinâmica. Então, na mesma marcação, na mesma batida do 2-2, a gente usa o para frente e para trás. Ok? Então, começamos aqui. Estamos mostrando assim primeiro, com a mãozinha assim, para ter um maior campo de visão. Tá? Quem começa sempre, cavalheiro. E um, dois, três e quatro. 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 Ok. Como é que passa de uma base para outra? Deixa eu mostrar primeiro como é que passa, depois a gente vai fazer com a música, tá ok? Então, começamos aqui. Você vai em um baile, tira alguém para dançar, não sabe se a pessoa sabe dançar. O que você vai fazer com ela? 2-2. Nunca, jamais arrisque um vai e vem, porque se a pessoa não souber dançar, você vai pisar em cima do pé dela, bem em cima do pé dela. Arrisca um 2-2, a pessoa conseguiu fazer, o baile está garantido. Durante o 2-2, se arrisca um vai e vem, se ela conseguiu fazer, pronto, aí você pode tentar começar a querer fazer algum girinho diferente. Mas vamos começar com dois, vou mostrar separado primeiro, dois para cá, dois para lá. E um, dois, três e quatro, encolheu. Em vez de reiniciar o 2-2, eu vou empurrar a dama para trás. Como eu vou estar abraçado com ela, eu empurro a dama, o meu próprio corpo empurra a dama. A minha intenção de ir para a frente, a dama entende, ela vai para trás. E um, dois, três e quatro. Um, dois, três e... Como é que volta para o 2-2? Na volta do pé que está atrás, o condutor, na volta ele vai para o lado. Vai para o lado, encolhe e reinicia o 2-2. Um, dois, três e quatro. Só mais uma vez. Vou para o vai e vem. E um, dois, três e quatro. Um, dois, voltando para o 2 e... Dois para lá, dois para cá. Vou mudar um pouquinho o ângulo de visão. Aqui. Começando, 2-2 e 1, 2, 3 e 4. Um, só mais uma vez. Vou fazer o vai e vem, ó. Chegou aqui, não precisa nem encolher o pezinho.
Passou, vai para frente, ó, e vai, e volta, e vem, e volta. Quero voltar para o 2, piso atrás, na volta, abre e fecha, 1, 2, 3 e 4, 1, 2, preparo, vai e vem, e 1, 2, 3 e 4, o braço pode ser solto, 3 e 4, vou voltar para o 2, abriu e pá, pá, ok? Um pouquinho com a música, pode ser a mesma música. Uma brincadeira, né, para brincar um pouquinho. Eu costumo dizer para as meninas que elas têm que se deixar levar, tá? O cavaleiro que conduz. E eu ainda brinco que a oportunidade que os homens têm de mandar é durante a aula, 1h30, porque depois, 22h30, somos nós mulheres, tá? E isso é para incentivar os cavaleiros a dançar, tá bom, gente? Então, quem conduz na dança de salão são os cavaleiros. Vamos lá. Tá ok. Na onde eu possa brilhar, um brilho intenso, um desejo. Eu quero um beijo imenso, onde eu possa me afogar. Eu quero a sina do artista de cinema, eu quero a cena onde eu possa brilhar. Um brilho intenso, um desejo, eu quero um beijo imenso, onde eu possa me afogar. Eu quero ser o matador das 5 estrelas, eu quero ser o Bruce Lee do Maranhão. A patativa do norte, eu quero a sorte do chofé de caminhão pra me danar. Ok. Esses foram os passos básicos do forró, shot e forró universitário. Agora, o gostoso do forró é você fazer os giros. E para fazer os giros, nós vamos usar uma base. A gente chama aqui em Itajubá e no Rio de Janeiro também, onde a gente aprendeu, é dobradiça. O passinho é assim. É uma abertura, tá? É, no caso do cavalheiro, eu solto a mão da dama, soltei a mão esquerda, viro para a esquerda. A dama soltou a mão direita e vira para a direita. O passinho fica assim, ó. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. 1, 2, 3 e 4. Esse é o passo básico para praticamente todos os giros que nós vamos fazer no forró, tá bom? Dobradiça, mais uma vez. Então, cuidado na hora de fazer a abertura para você não torcer o joelho, porque é um passinho que, se você não souber trabalhar bem a abertura, você pode virar, deixar o pé plantado e torcer. Se você prefere fazer o passo com o pé no lugar, você vira, mas pisa do ladinho aqui mesmo, praticamente atrás do calcanhar, tá? Eu acho mais legal se você colocar um pouquinho de amplitude no passo. Dependendo da música, pode colocar um pouquinho mais de amplitude, ou seja, pode pisar mais atrás. Só que para isso vai ter que virar um pouquinho o pé, para você não machucar o joelho, tá bom? Dá torção no joelho. Dá torção. Então, como é que eu entro nesse passo? A partir, vou mostrar aqui primeiro, assim, Mali de Costa. A partir do 2-2. 2 para lá, 2 para cá. Na hora de encolher, o cavalheiro vira a dama, ó, e vira junto com ela. E abaixa a mão aqui. A partir daqui, ele afasta um pouquinho da dama e executa a dobradiça. Meio lado, meio lado, meio lado. Só virei um pouquinho para vocês verem melhor. Lado. Quantas vezes quiser. Normalmente fica pouco tempo aqui e executa algum movimento. Para voltar a dançar, na vez da mão direita do cavalheiro, ele vai puxar e abraçar a dama. Abraça a dama e encolher o pezinho. Aí o cavalheiro escolhe se vai fazer o 2-2 ou vai e vem. Ele que escolhe. Então, sempre quando o cavalheiro abraçar a dama encolhe a perna direita e deixa a perna direita livre, disponível para a condução do cavalheiro ou condutor, tá ok? Então, estando no vai e vem, é na hora da volta do cavalheiro, quando ele pisa atrás. Ele pisa atrás, volta abrindo para o lado. É nesta hora que a gente vai fazer a dobradiça, ficaria assim. 1, 2, 3 e 4. Vou executar, a abertura foi para o lado, abriu. Eu vou estar com a mão nas costas da dama e aqui vira a dama. Mas tem que virar mesmo, o cavalheiro faz esse movimento empurrando e a mão atrás é um apoio.
virou, voltou. Abre, volta. Abre, volta. Abre, volta. Abre, volta. Na hora de voltar a dançar, abraça a dama e volta a dançar. Então, esse passinho chama-se dobradiça. A condução do cavalheiro é muito importante. Vamos mostrar desse lado o efeito que ele faz quando ele vira a dama para dobradiça. Tá? Então, braço firme, tanto da dama quanto do cavalheiro, ele segura a dama e vira. Desse lado, para vocês observarem. Essa mão eu posso puxar e esta eu posso empurrar. Não com muita força, porque a dama vai estar em movimento, se aproveita a inércia da dama e empurra ela. Então, tá aqui, ó. Parado, puxa a dama aqui, a outra empurra, ó. Abre. A dama só abriu porque eu a empurrei. E abre. E faz, é interessante o cavalheiro, nessa primeira dobradiça, não coloque o calcanhar atrás, ó. Sem calcanhar. Porque se ele colocar o calcanhar, ele cai. Aí ele pode perder o equilíbrio, perder a dama. Tá ok? Demonstrar completo. 2-2 com a dobradiça, ok? Vamos lá. 1-2. 3-4. Virou. 1-2-3-4. 1-2. Voltando. Abraça. E 1-2. Do vai e vem. E vai. E vem. E vem. E vai. E vai. E vem, vou abrir, abriu, abre, volta. A condução abre, é a mesma. Volta. Mão sempre assim. Voltou a dançar, fechou. Tá ok? Cavalheiro, um pouquinho com música só pra te mostrar. Nessa estrada, mundo afora, ir-me embora. Sem sair do meu lugar pra me danar. Por essa estrada, mundo afora, ir-me embora. Sem sair do meu lugar. Ser o primeiro, ser um rei, eu quero um sonho. Moça, donzela, mulher, dama, ilusão. Na minha vida tudo vira brincadeira. A matina é verdadeira, domingo e televisão. Eu quero um beijo de cinema americano. Fechar os olhos, fugir do perigo. Matar bandido e prender ladrão. Bom, esse, o que nós passamos até agora, a gente chama aqui de movimentação básica. Passo básico, abertura para os giros, não fez o giro, voltou para o passo básico. Daqui para frente são os giros. A gente vai procurar melhorar a cada dia a qualidade da dança, né? As pegadas. As damas reclamam muito, os cavalheiros não conduzem direito, porque a condução é um pouquinho invisível. A dama sente que eu estou conduzindo, mas o cavalheiro, os alunos não veem essa condução, então demora um pouquinho para pegar essa condução. E daqui para frente é um girinho atrás do outro, tá ok? Isso mesmo. E um recado para as damas, né? Para o cavalheiro, a responsabilidade dele é bem maior, porque além dele aprender, ele tem que conduzir a dama. Então, as mulheres, elas têm que ter bastante paciência, porque é da natureza, ela tem mais facilidade. Meia hora. Mas durante a execução da dança, dos passos, ela tem que ficar atenta ao cavalheiro e ter paciência com ele. Se ele errar, você elogia, não, põe a culpa em você, fui eu que errei. Porque se você fizer assim, o segredo é esse, você vai ter um exímio dançarino na tua casa, ok? Tá ok. O que nós vamos fazer agora? Marli, nós vamos mostrar o contrário, assim. Vamos mostrar alguns girinhos que vocês podem executar, que é muito comum de se ver nos bailes por aí. As pessoas começam a dançar o forró e vocês veem alguns casais fazendo alguns passinhos. Alguns são difíceis, mas alguns são muito simples, inclusive, por serem tão simples, eles são usados como base para outros giros. O primeiro que nós vamos mostrar é esse daqui. Primeiro, mostrar a postura. Uma vez feita a abertura para os giros, a postura é esta. O pé da frente, mais ou menos apontando para onde a dama está. E o pé de trás, tanto o meu quanto o dela, em diagonal. Nunca assim. Nunca os dois assim, com os dois pés apontando para lá. Cadê a dama? Na sua lateral. Não, o tronco do cavalheiro virado para a dama, o da dama virado para o cavalheiro, o pé da frente indicando. Cadê a dama? Está ali. E o pé de trás, aquela base do karatê, aquela base básica de alguns esportes de luta. Tá ok? Ok? Ok. Bom, o girinho consiste em trocar de posição. Dama vem, cavalheiro vai, tá bom? Primeiro, o cavalheiro passa na frente da dama,
com o braço por cima e a drama nas costas. Um. Vou voltar. Abriu. Depois a gente inverte a posição. Ele puxa a dama, ok? Tá, ok? Então o cavaleiro puxa a dama, eu vou passar na frente dela, ela atrás de mim. Um, não dá para passar. Solta da mão, vira, pega a mesma mão. Pisou atrás, abriu. Agora é a dama que vem na frente do cavaleiro. Eu vou atrás dela. Então o cavaleiro com uma passada larga, abre e fica atrás da dama, mas puxando, ele que conduz. Puxa e levanta o braço, ó. Um, a dama vai e eu volto. Dois. Não há necessidade de voltar na mesma posição que estava. Fica trocando de lugar, fica a dança inteira só aqui. Durante esse vai e vem, é comum a gente mudar de direção, tá ok? Então, o cavaleiro puxa a dama e passa. Vou fazer de uma vez só, porque senão fica muito metódico. De uma vez só. E um, dois. Passei na frente, agora é a dama que passa na frente, mas porque eu vou puxar. O cavaleiro sempre que conduz. Três, quatro. Eu estou forçando a ficar nessa direção. Naturalmente seria assim, ó. Estamos nessa direção, vou fazer só uma vez. Um, dois, três, quatro. Olha, eu estava aqui e parei nessa direção. Isso é natural de acontecer e deve ser feito assim. Não se obrigue a ficar sempre na mesma direção. Então, esse é o movimento básico. Passa o cavalheiro, passa a dama. Passa o cavalheiro, passa a dama. E a dama, ela procura virar bem o movimento, bem o quadril, tá? Tanto quanto para a esquerda quanto para a direita. Isso. Pensa que a dama está de sainha, está, né? E ele, durante o complemento, o movimento, a dama tem que rodar a sainha, tá ok? Ela não pode parar com o umbigo de frente para o cavalheiro, para dar movimentação ao passo, ó. Cavalheiro sempre na frente. Passa o cavalheiro. Ó, virou, virou o quadril. Passa a quadril. Dama. Passa o cavalheiro. Passa a dama. Tá ok? Bom, detalhes da mão. Esquecemos de comentar. A mão do cavalheiro, nessa posição, ela fica por fora. Não é por dentro. É por fora. Mas a partir do instante que ele passa, a dama corre a mão na cintura do cavalheiro e eu pego a mão dela por dentro. Por dentro. Não é mais por fora. Porque se for por fora aqui, não vai dar certo, ó. Fica com o braço torcido, tá ok? Então, aqui, a mão tem que ser por dentro. Começa por fora, termina por dentro. Segundo passo por dentro, termina por fora. Passa e fica assim. Passa, cavaleiro. Passa, dama. Completou um girinho. Cansei de fazer esse passo. Volta a dançar, puxa a dama, abraça e sai para o giro. Do outro lado, desde o comecinho, com a abertura. Fez o dois. Dois para lá. Dois para cá. Abertura. E não precisa ficar na dobradiça. Na volta, ó. Voltei. Já ajeitei a mão. Empurra a dama para a abertura. E aqui começa o giro. Passa o cavalheiro. Passa a dama. Terminou. Volta a dançar, abraça a dama, pode fazer o vai e vem. Tá ok? Vamos com música, cavalheiro. Pode voltar primeiro, fazendo um favor. Tem outra. Manda caro quando fulora na seca. É o sinal que a chuva chega no sertão. Toda menina que enjoa da boneca é sinal que o amor já chegou do coração. Meia comprida não quer mais sapato baixo, vestido bem citado não quer mais usar timão. Ela só quer, só quer se namorar. Tá bom. Então, esse foi o primeiro girinho. E nós chamamos esse giro de giro simples, porque dele sai tudo. O que a gente observa no comecinho de um curso de dança, numa aula de forró, é que os cavalheiros, eles têm dificuldade em fazer essa primeira parte. Por quê? Para o cavalheiro, é um giro muito rápido, ele tem que trocar de posição com a dama,
ele tem que conduzir a dama, ele tem que dar as costas para a dama, soltar da mão e pegar a mão dela de novo. É muita coisa para quem está começando. Que seria essa parte aqui, ó. Dar um girinho, soltar da mão, virar para a dama, pegar de novo e ainda conduzir para o próximo passo. O que pode ser feito? O cavalheiro, durante a dobradiça, ele pode entrar numa posição diferenciada. Por exemplo, estou na dobradiça. Se eu quiser fazer o passinho completo, o passo começa aqui, ó. Na hora da minha mão esquerda, eu empurro a dama. Eu empurrei. Estou na posição do cavalheiro começar a girar na frente da dama. Passa o cavalheiro, passa a dama. Acabou. E volta a dançar. Tá ok? Eu poderia começar o passinho numa segunda posição, em vez de da minha mão esquerda, quando cai na minha mão direita. Para o cavaleiro fica até mais fácil, ficaria assim, ó. Dobradiça, dobradiça, na vez da mão direita, na vez da mão direita. Eu até chego a segurar a mão da dama aqui, aí com a mão esquerda eu empurro, ó. Empurrou. Ela vai para trás e eu também com o pé da vez. Qual que é o pé da vez? Se eu chego com a direita e ela com a esquerda, cheguei com a direita, eu vou com a esquerda atrás. A dama chegou com a esquerda, vai com a direita atrás. Aí estou na posição número 2. Aquela posição que a dama passa na frente do cavalheiro. Passou a dama, a partir daí o cavalheiro tem mais dificuldade em fazer o passinho, porque parece que ele sai embalado. Vocês podem fazer isso, uma questão de gosto. Por isso a importância da dama estar com o braço sempre bem firme, tá? Para facilitar na condução. Se ela tiver com o braço mole, ela vai ficar sem entender. Então, braço firme para ajudar na condução. Passa o cavalheiro. Passa a dama. Uma variação desse passo. Na hora do cavalheiro passar, e em vez de ele passar com o braço por cima, ele passa com o braço por baixo. Só que para não ficar feio assim, ele vai levantar o braço da dama. E a dama vai deixar as mãozinhas em forma de conchinha, uma conchinha. Então o cavalheiro puxa a dama, levanta o braço, ó. Ajeita a mão. A dama passa, abertura. Daqui para frente é tudo igual. Passou a dama, já deixa a mão alta, ó. Se a mão estiver baixa, o cavalheiro vai com o braço por cima. Se a mão da dama estiver alta, ele passa por debaixo do braço. Então ele puxa a dama e passa por debaixo do braço. O movimento dos pés, sempre o mesmo. E volta, quando quiser. Existe uma sequência? Não. O cavalheiro pode começar com qualquer passo, fazer a quantidade que quiser. É recomendável que você dance um pouquinho forró. Vá no baile, porque é muito comum, né, Marli, a gente ir ao baile e a gente vê os alunos que estão começando a dançar, aí ficar executando passo numa mesma música que dura 3 minutos, eles executam uns 30 passos. E não fica muito legal, ficam executadores de passo. E a dança em si quase não é dançada. O que é bonito é ver o casal dançando forrozinho juntinho. Aí de vez em quando faz um passinho aqui, um passinho ali e volta a dançar. Um passinho aqui, um passinho ali e volta a dançar juntinho. Procura se desenvolver com a dama dançando junto. Isso, dançarino é aquele que dança mais junto, no ritmo, com sentimento, tá? Agora você fazer todos os passos uma vez só, não é legal, tá? O segredo do sucesso é a simplicidade, tá bom? Tá ok. Então, a intenção dessa aula rápida foi fazer com que vocês tomem um gosto pela dança de salão. Então, e nós estamos fazendo isso apresentando para vocês o forró. Porque o forró é fácil, é gostoso e tem que ser pedido nos bailes. O que a gente vê muito, e nós vamos muito em bailes, é que a banda ela não toca o forró. Mas se as pessoas pedirem, eles têm lá na sua programação um forrozinho. Então, a gente pede que vocês, quando forem um baile, peçam para tocar o forró. Cuidado, tem um forró para dançar dois, o forró pé de serra, o forró universitário. Peça assim, toca um pé de serra. Porque se você pedir forró, eles vão tocar sertanejo. Sertanejo é um pouquinho diferente, né? É, tem a dança específica para sertanejo, mas se tocar sertanejo hoje num baile, as pessoas não dançam, são poucos os que dançam. Eles ficam mais na frente do palco,
cantando junto, curtindo junto com a banda, e quase não tem espaço para dançar. Mas se colocar um pé de serra, eu tenho certeza, a gente tem presenciado isso, que as pessoas, um tira o outro para dançar, eles vão até a mesa pegar outra pessoa para dançar. Então é muito importante que vocês contribuem também. E eu gostaria de mostrar mais um passinho. Vamos lá, pode ser? Cavaleiro. Como é que tá mais um tempo? Passinho, pode ser? Beleza? Pode ser? Vamos. Então, mostrar uma variação, pode ser o rocambole? Isto. A gente chama aqui de... foi intitulado no curso de dança de rocambole, tá bom? Então, durante a passagem, passa cavalheiro, passa a dama, eu vou fazer esse mesmo movimento, só que sem soltar da mão da dama. Só que para isso eu já tenho que estar com a mão da dama aqui. Vou mostrar o passo primeiro, depois como é que entra nele. Então, como eu vou usar as duas mãos, eu não posso estar muito longe da dama. Tem que estar mais próximo um pouquinho. Então, essa mão normal, segurando por fora, como se fosse beijar a mão da dama, e a mão direita em forma de encaixe, assim, por baixo. Não pode ser assim, tem que ser por baixo. Então, o que o cavaleiro vai fazer? O mesmo movimento, só que a condução, em vez de ser com esta mão, vai ser com a mão direita. Então, eu puxo a dama e jogo ela nas minhas costas. Fica assim, ó. Um, volta. Voltei. Então, puxei para cima, a dama veio, e vou soltar a mão de baixo, mas vou pegar a mão de novo, e a mão de cima não vou soltar, ó. Um, solta a mão de baixo. Dois, usando as duas mãos. Sempre quadril. Tá ok? O que, que o cavaleiro vai fazer agora? Em vez de ele fazer a passagem, ir para o lado de cá e a dama para o lado de cá, o cavaleiro vai enrolar a dama no seu braço. Então, com a perna esquerda, ele faz só esse movimento. Ó. Vai e volta. Ele vai voltar aqui. Em vez de ir para lá, ele volta para cá. Só que para isso, ele puxa a dama para esse lado, para ela enrolar no meu braço. E a dama, o passo normal. Um, enrola a dama. Alguns chamam de laço, laça a dama e volta. Então, é um passinho que a gente chama de rocambole. Rocambole é o laço, esse é o laço, tá ok? Aqui, a partir daqui, o cavaleiro faz o passinho embaixo junto com a dama. Meio, lado, meio e lado. Quantas vezes quiser, para sair daqui, da mesma maneira que entrou, sai. O cavaleiro vai à frente, apoia com a esquerda, levanta o braço e abre. Tá ok? Aproveitando a posição, dá para fazer um movimento chamado chuveirinho. Eu só faço o vai e vem com a mão da dama aqui mesmo, só que um pouquinho mais acima e junta, ó. Um, dois, três e quatro. Quer sair? Solta a mão direita, mas não nesse exato momento. Quando você passar para o lado de lá, você vai soltando a mão direita, ó. Abriu, liberou a mão direita e volta. Vou fazer do lado de cá, desde a entrada que eu não mostrei ainda. Como é que faz a entrada para esse passo? Estamos dançando juntinho. Vou pegar a base do vai e vem. E um, dois, três e quatro. Um, dois, três e abriu. Fez a abertura. Puxa a dama até o meio e empurra ela. Mas no momento que empurra a dama, perde a outra mão, ó. Pediu outra mão da dama. Agora puxo a dama lá para cima, nas minhas costas, ó. Um, a dama está atrás de mim, ó. Solta a mão aqui, vira para ela, pega de novo. Agora enrola a dama, só faço o vai e vem com a perna esquerda. Vai, enrolou a dama, laço e volta. A partir daqui o cavaleiro faz o passinho junto com a dama. E um, dois, três e quatro, quantas vezes quiser. Para sair daqui, desenrola a dama. Eu volto. Volta. Principal dificuldade dos cavalheiros é esse vai e volta. Ele é curto. Vai, volta. Vem, volta. Vai, volta. Vem, volta. Então o cavaleiro só faz esse movimento com o pé esquerdo. Para entrar e para sair. Terminou, soltou a mão direita e volta a dançar. Vamos tentar na música, cavaleiro. Coloca o número 5 para mim, que é um pouquinho mais rápida, tá bom? Continua com o pé de serra.
chuveirinho. Bem de noitinha encontrei uma vizinha, amiga da minha menina e um escrito pra me dar. Ok, senhores, damas, cavalheiros, então é... A intenção dessa aula foi essa, né, Marli? Quer falar alguma coisa? Isso, gostaria sim. É, a gente costuma... Mas é uma mensagem, né? Dizer que a dança do salão é a arte do encontro. E desse encontro sempre fica, além de aprender a dançar, né, sempre fica muito carinho, amor e, muitas vezes, né, um novo relacionamento. Então, quem quiser dançar conosco, se Deus quiser, a partir do ano que vem, estaremos lá, tá? Porque quem dança é mais feliz. Eu gostaria de agradecer, né, a toda a equipe técnica que proporcionou para que isso ocorresse, né? Sim. A gente agradece muito. Em especial André, Aquiles isso. E Joseph, muito obrigado mesmo. São super profissionais e muito atenciosos. Obrigado mesmo de coração. E se precisar da gente, né? Escopel Marli, dança salão, nosso salão fica aqui no centro, na praça, né? E fica em cima do Banco Santander. Tá ok, pessoal? Muito obrigado. Ficamos por aqui. Obrigado, gente.